Olá pessoal, tudo jóia com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo e dessa vez vamos te mostrar o calibre de inspeção para pastilhas de freio Tramontina Pro. Pessoal, antes de começarmos, não se esqueçam de deixar o seu like no vídeo, assim vocês ajudam o canal a trazer mais vídeos para vocês. Esse pequeno acessório que está aqui em minhas mãos pode te auxiliar na hora de realizar a inspeção do seu freio automotivo. O modo de utilização dele é muito simples, mas antes gostaria de falar um pouco sobre o funcionamento das pastilhas de freio, para vocês terem um entendimento completo a respeito desse assunto. Geralmente, essas pastilhas de freio são diferentes em materiais e modelos, de acordo com o automóvel. E é mais comum a gente encontrar pastilhas de freios orgânicas, cerâmicas e metálicas. Por mais que a pastilha possa diferenciar de modelo para cada carro, o princípio delas é o mesmo. Então essa parte onde contém, ou seja, a resina, ou a cerâmica, ou até mesmo uma parte metálica, ela entra em contato com o disco do freio, realizando a frenagem do automóvel. Como é um item que sempre está em atrito, toda vez que você aciona o freio, ela vai entrar em atrito com o disco de freio, ela tem uma vida útil programada. Então, ao decorrer do tempo, é natural que ela se desgaste e você precise realizar a reposição desse item. E a diferenciação desse material tem um impacto direto na questão do desempenho e durabilidade da sua frenagem. Porque, independentemente do tipo, ela vai ter uma vida útil onde você deve observar a espessura da pastilha presente no freio. É claro, nem precisa de falar que se atentar a esse fator é de extrema importância, porque a gente está falando sobre uma questão de segurança no trânsito. Então, prevenir esse tipo de situação pode até mesmo salvar vidas. Um forte indício que indica a hora de trocar a pastilha é o ruído produzido na hora da frenagem. É a própria percepção que o motorista tem na hora de apertar o freio. Com o tempo, ao ocorrer o desgaste, você vai sentindo algumas sutilezas na hora de frenar e acaba percebendo que o procedimento de frenagem pode demorar um pouco a mais do que você já está habituado. E embora esses problemas não queiram dizer que 100% das vezes o problema é a pastilha de freio, já é um indicativo para você ficar atento. Com isso, o calibre de inspeção pode aferir de fato o estado das suas pastilhas. Esse jogo é composto por 8 lâminas para fazer a aferição das pastilhas, e a cor de cada lâmina sinaliza a condição da pastilha. Para entender é bem simples. Observando a cor de cada lâmina, você pode saber se a pastilha do seu freio ainda pode ser utilizada. As lâminas verdes indicam que a pastilha ainda está boa, está em boas condições de uso. As lâminas amarelas indicam que você deve tomar cuidado e já começar a prestar atenção. Nesse caso, é indicado fazer a verificação com um tempo mais regular. E as duas lâminas vermelhas indicam que já está na hora de realizar a troca. Nesse momento, você deve ter muito cuidado e sempre é bom evitar de utilizar o carro nessas condições. E essa ferramenta ela é muito indicada para mecânicos ou até mesmo para quem gosta de fazer a própria revisão em casa. E para vocês entenderem o funcionamento dessas lâminas, a gente vai te dar um exemplo. Aqui na tela temos a imagem de uma pastilha. E notem que a espessura da pastilha a ser observada é justamente onde temos a linha vermelha indicando. Para vocês entenderem o funcionamento, eu vou pegar esse pequeno pedaço de plástico para ilustrar como se fosse a pastilha do freio. E aqui eu vou ter as lâminas do qual eu vou aproximar e verificar qual chega à espessura mais próxima dela. Nesse caso, a que chegou mais próximo foi justamente a maior lâmina, que é a de 12 milímetros. Como ela é da cor verde, ela indica que ainda está em boas condições de uso. Se fosse amarela, indicaria que eu precisaria estar começando a tomar mais cuidado, que em breve vou ter que repor a pastilha do freio. E as vermelhas indicam que já está na hora de trocar. É bom sempre trocar o mais rápido possível. E eu queria até deixar uma dica para vocês de observar as pastilhas, que se no caso elas estiverem trincadas ou desgastadas nas laterais, também é um indicativo que pode estar acontecendo algum problema e possa precisar trocar
as pastilhas. Deu para perceber que a utilização disso é bem simples, né, pessoal? E é justamente por isso que vale muito a pena ter uma dessas em sua caixa de ferramenta. Até porque, quando se trata de segurança, sempre é bom se precaver e fazer as revisões necessárias. E se você gostou desse acessório para inspeção de pastilhas de freio e tem mais curiosidade a respeito do valor ou até mesmo características técnicas, eu vou deixar aqui embaixo, na descrição do vídeo, o link da nossa página no site. Você também pode encontrar o link das nossas redes sociais para vocês ficarem por dentro das nossas novidades. E lembrando, se você não é inscrito no canal, se inscreva agora mesmo. Assim vocês sempre vão poder receber atualizações dos nossos vídeos, ativando as notificações do sininho. Eu vou ficando por aqui e desejo a vocês um forte abraço. Até mais, pessoal!